Oi pessoal, tudo bem? Aqui é a Maristela, do Arte da Maristela. Vamos a mais uma aulinha no canal. E hoje eu vou demonstrar para vocês como utilizar este gabarito de moldes, maleta do papai, tá? Que é bem versátil, dá para fazer três modelinhos com o mesmo molde, três ideias diferentes, tá? Que é o carregador de celular, uma pastinha, né, para a maletinha para colocar um bloquinho, um caderninho de anotação e um porta-retrato. Tá? Três ideias muito fofas, né? E que vai agradar pro Dia dos Pais, tá bom? Então, o gabarito, ele consiste nessas duas partes, tá? Vem essa parte que tem aqui, né? O recorte da alça, aqui é o recorte da frente, aqui é a aba da maleta e o botãozinho. E essa parte aqui a gente vai usar pro porta-retrato, tá bom? Então, o que nós vamos fazer? Eu vou usar aqui um EVA verde escuro. Então, a gente posiciona o gabarito em cima do EVA. Com um palitinho de churrasco, nós vamos riscar em volta do gabarito, tá? Essa aqui é a base. Nós vamos fazer aqui primeiro o porta-retrato. Mas, como são três ideias, eu vou riscar três vezes, tá? Então, já risquei duas vezes, já tá ali reservado e vou riscar aqui pra vocês verem. Então, eu vou riscar aqui a parte do recorte da maleta, né? Parte da alça. Aqui e aqui, dos dois lados, em volta. E vou também riscar aqui o recorte da frente. Tá? A parte do botão, eu vou riscar no EVA preto. Então, eu vou riscar três vezes, ó, no EVA preto. E essa parte aqui, que é a parte do detalhe aqui da aba, eu vou fazer um tom mais claro para destacar, tá? Então, eu também vou cortar três vezes. Então, vou separar isso aqui. E vamos recortar essa parte aqui da base. Parte de fora, nós vamos recortar aqui, vazar, né? Essa parte aqui da alça e a parte da frente. Agora, eu vou usar aqui uma base de corte. E com um estilete de precisão, eu vou cortar aqui para vazar essa minha maleta, tá? Vou fazer isso aqui dos quatro lados. Vou fazer aqui na parte da alça também.
fica um pouco presa aqui nos cantos. Então, com uma tesourinha de pontinha bem fininha, eu vou soltar essa parte, os cantinhos, ó. Se caso ficar preso, né? Aqui também. E com essa parte aqui, a gente vai reservar, que nós vamos fazer a parte que vai atrás do porta-retrato. Então, eu vou fazer isso aqui duas vezes, porque nós vamos usar tanto para o carregador de celular como o porta-retrato. Só o que vai no bloquinho de anotação, que ele é fechado, tá? Então, a gente vai fazer isso duas vezes. Então, depois de vazado aqui, ó, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar essa outra parte aqui, olha como ele é do mesmo tamanho, tá? Ó, aí nós vamos cortar aqui onde precisa ser dobrado depois, né? Que vai virar para sustentar o porta-retrato. Então, aqui a mesma coisa. Vamos soltar aqui os cantinhos. Se tiver um estilete bom aí, ele nem prende os cantos, tá? Ó, acertar aqui. Então, vai ficar assim, tá? Então, o que nós vamos fazer? Como eu falei, nós vamos precisar cortar três vezes essa parte aqui. E eu cortei, deixa eu tirar essa agora, no EVA verde mais claro, tá? Ele vai ser, nós vamos colar aqui, ó. Deixa eu ver a parte da frente. Então, ó, nós vamos dobrar. Junta certinho todas as partes aqui, ó, pra gente achar o meio certinho. Que nós vamos vincar com o próprio palitinho, ou se tiver uma carretilha, você vem com a régua aqui, ó. E vinca essa parte, bem vincadinho. Aqui com a mão, tá? Aí nós vamos colar essa parte aqui. Cola instantânea. Ó. E aí, o que nós vamos fazer? Eu vou passar cola aqui nessa beirada, na parte de cima. Aí, olha, ele coladinho aqui na parte de cima, só falta a gente colar essa parte aqui do porta-retrato. Então, a gente vai passar cola aqui no meio, somente, ó. E vamos aqui mais ou menos, um dedo e meio mais ou menos, tá? Não tem assim... E vamos colar aqui, ó. Porque agora, ó, a gente faz assim. E ele já tá pronto, tá? Então, depois a gente vai decorar. Então, esse aqui é o porta-retrato. Agora, com o mesmo gabarito, o que nós vamos fazer? Ó, igualzinho, tá? Igualzinho.
Ó, já colei aqui a parte de cima. Agora aqui nós vamos fazer o carregador de celular, tá? O carregador de celular, a gente vai fazer a mesma coisa, colar aqui a parte de cima. Também vinquei do mesmo jeito. A gente segura um pouco. A única diferença do porta-retrato é que ele não vai essa parte aqui de trás, tá? Esse aqui, ó, ele já tá pronto. E nós vamos colocar aqui um celular, ó. Ele tá certinho aqui pra pôr o celular. E essa parte vai na tomada, tá bom? Então, esses aqui são praticamente iguais. A diferença agora é que, para fazer o bloquinho, nós não cortamos a parte aqui da frente, né? A gente não vazou, a gente faz fechadinho. E aí, o que nós vamos fazer? A gente vai pegar o gabarito, eu vou utilizar aqui o EVA verde claro. E essa parte aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Pra gente fazer a abinha, pra segurar o bloquinho por dentro, né? Então, a gente vai riscar aqui, ó, nessa parte e aqui por fora, ó. Tá? Então, aqui dentro, daqui pra cá e aqui. Nós vamos fazer isso duas vezes, tá? Aí, com a régua, a gente vai acabar de unir aqui a linha, né? Acabar de fechar aqui, ó. Então, vai ficar assim, ó. Nós vamos recortar. Então, a gente corta duas vezes. Eu vou sombrear com giz pastel oleoso com um tom de verde mais escuro, tá? Então, já fiz isso aqui uma vez e eu vou sombrear aqui com vocês com lencinho umedecido e um tom aqui do verde mais escuro. Então, todas as partes que o verde é mais claro, eu sombreei. Ó, as duas partes sombreadas. Então, agora é só a gente, ó, que a parte da frente nós vamos abrir, eu já vinquei do mesmo jeito com a carretilha, e a gente vai vir agora e colar essa parte aqui, uma de cada lado. Só que nós vamos passar cola somente aqui, ó, essa parte de baixo não. Então, a gente cola aqui do lado e agora aqui do outro. Pouca cola.
segura um pouquinho, vamos ver se está bem colado. Bem coladinho, tá? Porque a gente vai pegar no caderno, aqui eu comprei um caderninho, ele tem a medida de 110 por 154, que isso em centímetro dá 11 centímetros, né, por 15,5, tá? Então, a gente vai abrir, colocar ele aqui, ó. E aqui do outro lado. Ó. Tá? Então, para ele não ficar aberto assim, o que que nós vamos fazer? Eu vou pegar uma tirinha do verde claro, aqui a medida é 2,5 por 7, e o botãozinho preto. Então, eu vou colar esse botão aqui, ó, metadinha dele assim, ó, tá? Então, passo cola aqui. Com um pedacinho de velcro, eu vou colar uma parte aqui, na parte do botãozinho. Secar um pouquinho. Agora, eu coloco a outra parte. Eu vou ver aqui aonde eu quero esse botãozinho. Eu quero ele aqui, ó, entre a parte verde mais clara e escura. Aqui, ó. A gente centraliza. Assim. Eu vou colar aqui essa parte da... Centralizar aqui direitinho, peraí. A gente coloca aqui, ó. Vamos colar aqui primeiro, que vai ficar mais fácil. Um pedacinho assim de EVA, você espalha bem a cola pros cantinhos para não correr o risco depois de tá soltando. Tá? Então, ó, aqui de novo. Quero aqui. Então, segura. Depois a gente colar a parte de trás. Aí, aqui na parte de trás, a gente passa cola aqui e cola aqui atrás. Tá? Ó. Já ficou bem coladinho. E aí, não vai ficar abrindo, né? Então, olha, já tá pronto. Essa é a parte do bloquinho. Essa parte do carregador de celular e esse aqui é do porta-retrato, tá? Só que agora a gente vai decorar, né? Porque deixar ele só assim fica muito simples. Então, aqui você pode usar a criatividade, o aplique que você tiver, pode fazer também até outros temas, né? Para aniversário e tal. Mas a minha sugestão aqui para decorar é... eu vou usar esse outro gabarito aqui, que é de ferramentas. Olha, ele é muito legal. Ele vem 5 tipos de ferramentas, né? Então, eu já vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tem essa folha também. E tem 2 tamanhos, né? Então, tem o martelo, tem o serrote, tem a chave de roda, o parafuso, o preguinho, né? A chave de fenda, tá bom? Então, são 5 modelinhos. Então, eu já trouxe ele já pronto, só pra gente decorar. Então, eu fiz 3 de cada, tá? Ó, 3 martelinhos, 3 serrotes, as chaves de fendas. Então, agora é só a gente distribuir neles pra decorar, tá? Então, vamos começar aqui. Eu vou pôr aqui um pra cada. Esse aqui eu fiz um parafuso a mais, porque ele tem mais espaço pra decorar, né? E esses aqui, a gente vai colocar aqui no caso aqui, ó, vou pôr o martelinho. Aqui.
Ó, vou pôr o martelinho aqui. Um serrotinho, eu posso colocar ele aqui, desse outro lado assim. Olha como tá ficando. E a chave de fenda, eu posso colocar aqui, ó. Então, aqui é a gosto, tá? Eu tô só dando essa sugestão porque esse gabarito de ferramenta a gente usa bastante nessa época do Dia dos Pais, porque tem 5 modelinhos diferentes também, né? Mas você pode usar o que você tiver. Mas olha que graça que fica, tá? Então, esse aqui é o carregador do celular. Olha, nós vamos colocar o celular aqui para carregar e colocar na tomada, tá? Aí, esse aqui, a gente pode decorar ou do mesmo jeito, ou a gente muda de posição, né? Mas eu vou seguir aqui. A posição que tá os outros. É muito bacana e bem prático aí, né, para presentear os papais e fazer outros modelinhos também, né? Ah, tem a chavinha de fenda, se a gente quiser. Vamos colocar ela aqui, ó. E aqui a gente... Ah, ainda tem um botãozinho, gente. Pera aí. Ó, então aqui depois eu vou ver se eu vou colocar a chavinha de fenda. Vamos decorar isso aqui. Um martelinho. A gente pode brincar, ó, com as ferramentas, né? Fica bem bacana. Super fácil, né, gente? Viu que rapidez para fazer isso aqui? Fazer 3 modelinhos diferentes. E tem aqui o preguinho ainda, que eu vou pôr. Vou colocar ele aqui assim. Ó, tá? Então, esse aqui é o bloquinho. Tava esquecendo aqui, ó, de colocar o botãozinho nos outros, né? Então, é só a gente passar a cola. Então, aqui para simular o furinho aqui do botão, você pode antes furar, ou eu vou fazer aqui com tinta mesmo, PVA branca, com pinta bolinha, pode ser tamanho 5, nós vamos fazer 4 furinhos aqui, simulando os furinhos, né, com a tinta. E você pode fazer outras cores, combinar outra decoração. Pode usar e abusar, né, dos outros modelinhos de gabarito também que tem no site. Olha. Tá? Então, aqui, ó, já tá pronto, né? Se a gente quiser colocar aqui
Não tá cabendo mais a chave aqui de fenda, então deixa eu só colocar, não vou usar ela, vou colocar o preguinho aqui, pra ficar igual o outro. Olha, então esse aqui é o porta-retrato. Aqui, o bloquinho. Deixa eu pôr com cuidado aqui pra não... Ó, tá? De anotações pro papai. E o carregador de celular, tá? Usando só este gabarito aqui, que é o gabarito... Maleta papai, tá? Vem essas duas peças. E aí, pra decorar, eu usei o de ferramentas, né? Mas você não é obrigada a usar o mesmo gabarito, né? Se você tiver, mas eu aconselho, porque é um gabarito que você vai usar, né? Tem 5 tipos de ferramenta, muito bacana pra decorar aí as coisas pro papai, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado da aulinha. Na descrição do vídeo vai ter o site da loja, né, da Fabi, para comprar os gabaritos e também minhas redes sociais, tá bom? Até a próxima aulinha, beijo para vocês!